O Grêmio não vai comprar Lucas Bessosi. Exatamente, a opção de compra de 4 milhões de dólares não será utilizada pelo Grêmio e deve devolver o jogador ao Lanús. E com isso, um outro jogador entra na mira do Grêmio para a posição de ponta. No Tag de Volta, gurizada, vamos falar agora sobre saída e chegada no Grêmio, né, no ataque ali, no lugar de Bessosi. E, gurizada, também quero pedir um apelo aí para vocês sobre o meu projeto, um podcast, o Papo Copeiro, que está devastado por conta da enchente. A gente perdeu tudo por lá. E a gente está fazendo uma vaquinha para a gente tentar se reconstruir. Foi muito tempo, foi muito dinheiro investido por lá. E não é assim para a gente reconstruir da noite para o dia. E querendo ou não, é um projeto que a gente dedicou muito tempo, né? E a gente com certeza não conseguiria reerguer sozinho. E é um trabalho nosso. Então a gente fez uma vaquinha, onde vai estar aí o QR Code na tela. Também vai ter o link aqui no comentário fixado. Então quem puder ajudar com qualquer valor, ou até compartilhar pra alguém, de verdade, ajuda muito, tá, gurizada? Então vou deixar aqui o link, lá tem um vídeo também. Podem entrar na vaquinha, assistam o vídeo, a gente mostra tudo como é que ficou. E vocês vão conseguir ter uma ideia do que a gente tá passando. Beleza? Vou deixar o QR Code aqui na tela. Gurizada, vamos lá falar então sobre a saída do Lucas Bessosi. O Bessosi não agradou, né, ao Grêmio. Aos olhos de Renato, Lucas Bessosi não foi um jogador daquele nível que se esperava. Com isso, o Grêmio deve estar liberando o jogador que tinha vindo por empréstimo com opção de compra. E a opção de compra era de 4 milhões de dólares para o Grêmio contratar em definitivo, ou seja, uns 20 milhões de reais. Um atacante de 21 anos que vai ter que voltar para a Argentina. E com isso, o Grêmio já abre um precedente para ir atrás de outro jogador de ponta. E, casualmente, Michael está de volta nos planos do Grêmio. O Grêmio volta a buscar um acordo para contratar o Michael, que está decidido a voltar para o Brasil. E o Al Hilal está totalmente disposto a negociar o jogador. Diferente da outra janela, que estava aquela confusão toda, agora, de fato, o Grêmio busca o Michael e o Al Hilal está mais disposto a liberar o jogador nessas condições do momento, do atual momento. O Al Hilal quer negociar, lembrando, negociar, mas não doar. O Grêmio sabe que é um negócio difícil, mesmo com o Al Hilal querendo negociar o jogador agora de fato. Sabemos também que o Michael vai ter e tem outras propostas de outros clubes, não só do Brasil, mas de outros países. Mas o Grêmio está buscando maneiras de viabilizar essa contratação. Lembrando que o Grêmio vai trazer um grande nome para essa janela de julho. Não sabemos se pode ser o Gabigol, quem sabe o Michael, ou quem sabe algum outro jogador. E o fato é, o Grêmio ainda pode contar com investimento, com Celso Rigo ou algum outro investidor, para conseguir trazer um jogador de valores altos. Então, Michael ou Gabigol poderiam sim, fazer aí a complementação do elenco tricolor. Lembrando que Renato gosta muito do Michael, é um grande amigo, foi ele que trouxe o Michael à tona lá no Flamengo, que estava esquecido, estava em depressão, e o Michael totalmente grato a Renato Portaluppi e gosta de ser treinado pelo treinador. Então, com isso, o Michael acaba sendo mais um nome, sim, mais um nome na mira para essa janela do meio do ano. O jogador tem 28 anos, tem 11 gols e 10 assistências em 51 jogos na temporada lá pelo Al Hilal. Comenta aí embaixo o que vocês acharam dessa informação, se vocês querem ou não o Michael de volta no Grêmio. Beleza? Tamo junto, e quem puder ajudar aqui a vaquinha, irmão. De verdade, qualquer valor ajuda. Ah, eu só tenho 5 reais.
Põe 5 reais. Pô, eu posso ajudar com 500. Ajuda com 500. Ah, eu consigo 50. Ajuda com 50. O valor que tu puder. Beleza? Eu não sou de pedir, não gosto de ficar pedindo. Mas é pra um... Cara, é pra um projeto que a gente dedicou tanto tempo, tanto dinheiro. E a gente tem isso não somente como um trabalho, mas é um carinho que a gente tem por esse projeto. A gente não quer que acabe. E pra isso a gente vai precisar desse apoio de vocês. Beleza? E quem não conhecia ainda, mano, vai lá, te inscreve no canal Papo Copeiro. Porque é um projeto que vocês vão ver. Tem muita dedicação. Tem muita gente importante que já pisou por lá também. Beleza? Tamo junto. Forte abraço. Nos vemos no próximo vídeo. Falou e fui.